Pessoal, aqui ó, você tá andando com o seu carro, tá fazendo barulho, um tec-tec direto ali ó, você passa no quebra-mola, passa num buraco, vai fazer a curva, tá estalando muito, ó, vou mostrar pra você onde pode estar o problema do seu carro aí, tá? Essa peça aqui ó, chama-se bieleta, beleza? Ó como é que ela está, olha aqui pessoal, como é que ela tá ó, ela não tá com folga não, ela tá de férias, tá? Tá batendo tudo, beleza? Quando acontecer isso aqui, ó, tem que fazer ali uma substituição da mesma, tá? Tem que substituir a mesma. Vai entrar uma bilheta nova agora, tá? Coloca uma marca bacana, uma marca boa, pra você não ter problema aí, beleza? Aqui, ó. Aí, ó, a bilheta nova entrando. Ah, uma bilheta nova entrando agora aqui, ó. Vai ficar 100% carro sem barulho, tá? Não era sistema de amortecedor, não era sistema de suspensão. Apenas a bilheta apresentando uma falha aí. Show, pessoal?